Desde o primeiro momento, desde a criação das peças, da escolha das estampas, aquelas que tinham a minha cara, o meu estilo. E aí, a partir daí, a gente começou a desenvolver, começou a criar, a desenhar, a imaginar que coleções seriam, né, as melhores e que peças teriam que ter, com certeza, em cada família dessa coleção. Mulherada, foi tudo criado com muito amor, com muito carinho, especialmente para vocês, e eu espero que vocês curtam. Como vocês viram aí no desfile, foi pensado para todos os tipos de mulheres, idades, estilos de corpo, enfim, para todos os tipos de gosto, e também com cores e estampas diferentes. É isso. Beijo grande para todas vocês e obrigada pela atenção. Não esqueçam, já está tudo na loja. Beijo, tchau. We'll be right back.